Oi, gente, vamos fazer mais um vídeo de Plants vs Zombies 2. Dessa vez hoje a gente vai fazer o passo 4 da missão Insanidade. Então vamos lá, então, passo 4. Como que vai ser esse aqui, hein? Egito antigo, já tá pensando dele já. Só vive simples nas colunas do fundo dele. Isso aqui é tipo aquela fase daquelas, das novas fases do Egito, só que é com mais espaço, né? E agora, como que... Vamos usar as plantas do Egito? Vamos pegar o girassol. Vamos pegar gelevi, acho que não. Vamos pegar... Acho que a dublebia pode ser boa. Tem o cara que joga lápis, né? Então vamos pegar o comicova. Pode ser... Repoboxeador. Mina, não, essa mina não. Vou pegar a nós, as lacunas do bando jurássico. Bora, vamos ver como vai ser a estratégia. Nossa senhora, era bom uma melancia aqui, né? Vamos ver como vai ser isso aqui. Vou plantar aqui mesmo, ó. O chapelão da guerra, o chapelão. É o chapelão. Tá, vamos parar de chupar lá sobre trás. Já vamos congelar aqui sobre trás. Já coloca. Vou colocar esse aqui pra matar já. Mas só me ajuda só o do que ficou mais barato. Ah, não, acho que já era assim mesmo. Pra morrer, morreu. Assim, ó. Assim vai ser estratégia, galera. É assim, ó. Coloca nós aqui, ó, na última fila. O repoboxador tá. Não fez sentido nenhum, fez? Não fez sentido nenhum mesmo. Vamos colocar aqui no local. Já vou lá. Lá em cima. Cara, ele vai rapidão. Tem que tá no nível 5. Caraca! Nossa, ele jogou aqui. Eu não tenho como plantar, olha só. Morreu. Hora final, hora final, hora final, hora final. Caramba. Ui, meu Deus. Mano, isso aqui acho que tá maluco. Vamos congelar, galera. Não, não, peraí. Ih, coloca. Boa. Tou. E morreu. Mano. Mano, louco demais. Bom, galera, se gostou desse vídeo, se inscreve no canal, não foi inscrito, clica no sininho pra saber todos os vídeos novos. Deixa seu like, tchau.